Salve, peixe! Tamo aí, amigos, com o primeiro douradinho da pescaria. Não é muito grande, mas é bonitinho. Argentina, Paso de la Patria, com meu amigo Willy, Rio Paranazão. Aqui não falha a pescaria, amigos, porque aqui tem preservação. Olha aí, amigos, que salto espetacular, né? Esse é um macho, tá? Como é que a gente sabe que é um macho? Vou soltar rapidinho, porque essa nadadeira aqui, a anal dele é áspera. E esse já é um macho reproduzindo, tá?